Oi pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Pichau. E no vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês um novo suporte de TV, que é o STV 550 da Zinia. Um suporte bem legal pra você colocar no seu quarto, colocar na sua casa, ou até mesmo aí na sala de reunião da sua empresa. Se você já tá curioso pra conhecer esse produto, já deixa aquele like, se inscreve aqui no canal. E agora sim, vamos conhecer esse produto maravilhoso. Bom, galerinha, eu tô aqui com as peças do suporte STV 550 já separadas e também as ferramentas. Então a gente vai precisar do kit que vem já acompanhando o suporte, né? Vem aqui essa chave L e essa outra chave aqui e uma chave Philips pra fazer a fixação dos parafusos, tanto da TV, quando você for instalar, como também de uma das partes aqui do nosso suporte também. Eu vou começar a montagem a partir da base. Então eu vou pegar as peças aqui. A base é composta por essa peça aqui, que tem a furação das rodinhas, inclusive, e também dessas duas outras aqui, ó. Então vou passar pra cá, essas duas aqui e essa peça aqui. E pra fazer a fixação, você vai precisar desses quatro parafusos aqui, ó. Se eu não me engano, esses daqui são o número 9, mas vai estar ali também escrito no manual de instruções que acompanha o produto. Então vamos começar aqui, vou dispor aqui a minha base. Vocês estão vendo aqui que tem duas furações, né? Uma em cada lado aqui. E aqui a parte da base também tem. Então a gente vai sincronizar essas furações e fixar. Vou encaixar aqui. Sincronizou, vou pegar os parafusos. Dá o primeiro aperto aqui com a mão mesmo, só pra deixar ele já fixo pra eu poder colocar o outro. Aí eu venho agora com a chave L, só dou um aperto aqui pra fixar bem. Primeira parte já instalada, vou pegar o segundo. Mesma coisa, sincronizar as furações e fixar. Fixei aqui a minha base e agora eu vou fixar também as rodinhas. Vou pegar as quatro rodinhas aqui. Temos quatro rodinhas, uma para cada ponta. E a fixação é bem simples. A gente vai utilizar essa chave aqui. Inclusive, essa rodinha é bem legal, ó, porque ela tem a trava. Então, se você travar, ela não vai correr, né? Aí, levantando ela para cima, ela já volta a correr. Bem interessante aqui para quem vai utilizar na sala de reunião, por exemplo, para ela não ficar andando sozinha. Vou dispor aqui na furação. Dei o primeiro aperto aqui com a mão e agora eu vou só apertar aqui com a chave pra fazer a fixação correta. Tá fixa a primeira, ela vai ficar exatamente assim. E daí você vai fixar as outras de modo que elas fiquem aí na mesma altura, tá? É importante, senão o seu suporte vai ficar meio capenga aí. E não é essa a ideia. Já terminei aqui a montagem das rodinhas. Todas elas estão funcionando perfeitamente. E agora a gente vai fazer a montagem do braço de sustentação que vai vir aqui, ó. Então, aqui na parte de baixo da base, vocês vão ver que tem uma furação, né? E o primeiro braço de sustentação que a gente vai instalar, ele vai ter que bater com essa furação. Então, o que que a gente faz? Olha aqui. Esse aqui, ele tem a furação e os outros não, né? Então, logicamente, será este aqui que a gente vai utilizar. Aí, o que que a gente faz? Tem essa furação aqui na parte de trás também. E aqui na parte de trás da base, ela também tem uma furação. E a gente vai sincronizar para que fique aí bem certinho, o suporte não fique torto. Então eu vou colocar aqui, sincronizei ali a minha furação e eu vou vir com o parafuso. Para fixação, eu vou utilizar dois parafusos. Este menor no parafuso, na furação menor ali, e esse maior ali na parte de baixo. Então eu vou primeiro pegar esse menor aqui. Ele tem padrão Philips, então eu vou utilizar a minha chave Philips. Vou conectar aqui e fazer o aperto. Pronto. E agora, vou fixar ele na parte de baixo também. Então eu vou virar aqui, pegar aqui o parafuso maior. Esse é o único grande que vai ter nessa milimetragem aqui, então vai ser fácil de você achar. Dá o primeiro aperto aqui com a minha mão mesmo. E agora eu venho com a chave L pra terminar o aperto. Pronto. Primeira parte do nosso braço de sustentação está fixa. Agora vocês vão perceber que aqui também tem furações. E a gente vai montando um em cima do outro até ele finalizar por completo ali. Então eu vou pegar a segunda parte. A segunda parte é esta aqui, ó. E eu venho com essa peça aqui também para ajudar na fixação. Então primeiramente eu faço a instalação dessa peça aqui na parte de cima. Ele tem esse parafuso aqui, ó, pra ela ficar paradinha. Então ela vai ficar sincronizada ali na parte de dentro. E em seguida eu venho com a minha outra peça, mesma parte aqui onde tem o parafuso, e vou encaixar. Prontinho. E agora eu venho com os parafusos. Esses aqui são o número 9 também. Vão ser dois em cada conexão do braço de sustentação. Então tem esse aqui primeiro e vai ter mais um. E daí a gente vai utilizar os outros dois. Vou deixar os outros dois aqui de ladinho. E aqui na parte de trás eu venho com o parafuso. Vocês podem ver que ele não vai até o final, porque a gente vai ter que fazer o aperto. Então eu vou encaixar já os dois aqui na parte de trás. Virar um pouquinho aqui. E daí ele vai apertar conforme eu for girando o parafuso. Então eu vou pegar minha chave L aqui. E vou apertando.
Agora já começou a apresentar resistência, já não preciso mais ficar apertando. E ele tá bem fixo já. Agora eu venho com a minha segunda peça, é exatamente igual à primeira. Coloquei aqui a minha conexão, agora eu vou colocar a outra parte. Encaixou aqui. Venho com os outros dois parafusos que restaram. Vou colocar aqui o segundo também. E venho com a chave L para terminar o aperto. Pronto. E daí vocês vão perceber que aqui na parte de cima do suporte sobrou essas duas furações. Elas estão viradas para o lado, porque é aqui que a gente vai prender a parte onde fica na TV. Então essa é a parte aqui que vai dar sustentação para a TV e ela deve ficar aqui, ó, exatamente assim. É importante que a parte que tem a base maior, ela fique para baixo, porque essa daqui é responsável pelo ajuste de inclinação. Então você vai colocar aqui, colocar na inclinação que você acha mais coerente e daí fixar. Vou encaixar aqui. Aí para fazer a primeira fixação na parte de cima, a gente vai usar este parafuso aqui, ó, maiorzão. Acredito que esse também seja o único que tenha, então a gente vai utilizar ele. Só sincronizar a furação, girar aqui primeiro com a mão. Aí eu vou deixar ele assim por enquanto, porque eu vou utilizar os maiores. Aquela hora eu tinha falado que aquele lá era o maior, mas era o único maior, mas não, tem mais. Então serão três. Aí você vai utilizar esse maior aqui, junto com duas roelas, e vai prender um em cada lado, na inclinação que você preferir. Então eu vou colocar ele mais ou menos inclinado pra frente, assim, ó. Já vou colocar aqui o primeiro com a mão mesmo, pra ele já segurar, e o outro também. Já vem aqui com a chave L também, pra apertar e deixar ele já fixo. E ele vai ficar assim, ó. E daí agora, a gente pode colocar também a nossa prateleira. Temos uma prateleira aqui, e basicamente você pode colocar ela em qualquer altura que você desejar. Isso vai, claro, variar conforme o tamanho da sua TV. Esse suporte aqui, ele vai até 55 polegadas. A gente sabe que 55 polegadas já é bem grande. Então, dependendo aí do tamanho da sua TV, você vai ter que colocar ela mais pra baixo ou um pouco mais pra cima. Eu, como não vou colocar nenhuma TV aqui agora, no momento, eu vou colocar ele mais ou menos aqui nessa altura pra também aproveitar já o apoio desse suporte aqui pra fixar a nossa prateleira. Uma coisa legal também se falar pra vocês. Essa parte aqui, ela vem com um adesivo e você pode colocar dentro do apoio aqui pra ele não danificar o seu suporte de TV. Então ele vai vir com adesivo, obviamente aqui eu já fixei. Você fixa aqui pra ele não danificar a pintura nem nada. Vou encaixar aqui, encaixei. E pra fazer a fixação, a gente vai utilizar esses parafusos aqui, ó. Também são o número 9. Vai ter que ficar meio de olho aí onde ela encaixa pra você poder colocar os parafusos. Vai ter que segurar aí com uma mão e fixar com a outra. Eu vou fixar primeiro esse aqui, porque daí ele já me ajuda a segurar a prateleira para os próximos parafusos. É importante também que vocês fiquem de olho para ela não ficar torta, tá, gente? Então vocês fixam. Vocês podem colocar o parafuso normal, mas não fixa ele até o final, porque daí fica fácil de você mover ela depois. Então eu vou ver aqui se tá certinho, se tá reto. Aqui tá reto, então eu vou terminar de fazer a fixação. Bom, a montagem do suporte tá pronta, agora viria a montagem da TV, né? Então, pra você montar na sua TV, você vai utilizar essas duas peças aqui. Aí você vê qual é o padrão VESA da sua TV, conectar aí nos parafusos certinho e depois é só vir e encaixar aqui no suporte. Aí aqui na parte de baixo, depois que você fixar na sua TV, você vai vir e apertar esse parafuso aqui pra cima, pra que ele fique fixo aqui na parte de cima e a sua TV não caia e não corra o risco de sofrer uma queda, né? Agora que vocês já viram a montagem, vamos falar sobre as especificações. Temos uma estrutura de aço desde a base até o topo do suporte, e esse suporte ele tem compatibilidade com TVs ou monitores de 32 até 55 polegadas. Então você vai ter aí bastante opções pra você colocar nesse suporte aqui. Ele conta com uma prateleira que você pode utilizar aí pra colocar um console, às vezes, colocar um notebook, dependendo aí de qual for o seu uso, até mesmo aí, às vezes, um projetor dentro da sua sala de reunião. Ele tem o suporte até 5 quilos, então você vai ter que verificar aí qual que é o produto que você vai colocar aqui em cima e ver se ele vai ter aí até os 5 quilos, que é o que essa prateleira suporta. Ele tem ajuste de inclinação, que vai de 0 graus até 5 graus, então você pode aí ajustar a sua TV ou monitor. E sobre o padrão VESA, ele abrange aí vários padrões. Então ele abrange o 100%, 200%, 200x200, 300x200, 400x200, 300x300, 400x300 e também 400x400. Então ele vai ter várias opções para você instalar, dependendo aí da sua TV. É bem simples, basta conectar essas hastes aqui na sua TV e depois encaixar aqui no suporte que tá tudo certo. Agora falando das medidas. Ele tem cerca aí de 1,33 de altura. A prateleira vai ter 30 cm por 22 e a base aí vai ser cerca de 40 por 40. Então ela vai aí ficar tranquila em praticamente qualquer ambiente. E sobre o ajuste, como eu mencionei, ele tem o ajuste de inclinação da TV, porém ele não tem
tenho de altura. E esse foi o vídeo do nosso suporte STV 550 da Zinia. Se você gostou desse produto e quiser adquiri-lo, o link vai estar aqui na descrição para você acessar o site da Pichau e comprar o seu. E se você gostou desse vídeo e quiser deixar um feedback, considere deixar um like aqui na parte de baixo e também um comentário. E caso você ainda não seja inscrito, se inscrever aqui no canal da Pichau e ativar o sininho de notificação. Assim o YouTube sempre vai te avisar quando a gente postar um vídeo novo. Muito obrigada por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo.